Voltando aqui, Band Sports, numa manhã total de Flag Football em Minas Gerais, em Monte Santo de Minas. Tivemos já semifinais masculinas que levaram aqui essa terça final entre América Locomotiva e Bets, que é de Montes Claros, né? E também as duas finais femininas, né? Uma é o Cherry Bombs. Ganhou do Golden Lions a final do Mineiro Feminino. E na final da Copa Minas Feminina, que acabou de acabar, o Rednecks, Goiânia Rednecks, foi avassalador. Venceu de 45 a 0 do Cherry Bombs. E aqui agora a grande final! Masculina de flag 5x5 entre o invicto e atual campeão América Locomotiva, que está aí de branco e verde. Vai sair atacando da sua esquerda para a direita contra o Betis de Montes Claros. Vindo aí de roxo para defender nessa primeira campanha aí da grande final. Os dois times foram os primeiros colocados nos seus respectivos grupos. O grupo A foi dominado pelo Invicto América Locomotiva. O grupo B foi uma batalha campal que o Betis venceu, mas foi difícil. Olha aí, o QB não é o Abraão dessa vez. O Douglas. Douglas não, o Pedro acabou atrapalhando a ação do Abraão. O Arthur Souza ali que estava na primeira ação. Volta o Abraão agora como quarterback. Vem pro passe com o Abreu. E o Pedro. Em cima, não deu ganhos aí depois da recepção para o Abreu. Terceira para o meio, América Locomotiva, que ganhou do Highlanders de 13 a 6 na semifinal. Olha aí o Abreu, ele teve um pouco de dificuldade com a bola, mas dominou no segundo momento. Quarta descida para o meio, faltam aí quatro jardas. Pro meio, mas é a quarta descida. Bola com o Abraão. América Locomotiva. Com o abreu. Consegue passar do meio. Eu ia falar Minas Locomotiva, que é um nome bem antigo da América Locomotiva. É, eu já joguei contra o Minas Locomotiva simplesmente há 11 anos. <laughs> 11 anos atrás. <laughs> primeira pro touchdown, primeira para a End Zone. Bola do Arthur pro Percin! E a boa marcação do Betts com o Vitão. Segunda. Pro touchdown. Abreu. Escapa da marcação. E salvando o Betis ali. No finalzinho, o Arthur. O Abreu foi muito rápido. O Abreu, quer dizer, foi muito rápido. Quase o touchdown do América Locomotiva. Terceira para três jardas para o touchdown. América Locomotiva, primeiro drive, primeira campanha na final. Duas chances aí para chegar na end zone. Abraão tem o espaço para escolher com o Abreu Overthrow. Muito forte a bola lançada além da end zone. Mas tem mais uma chance, né? A quarta para o touchdown. Quarta para a end zone, para América Locomotiva. Falta aí três jardas. Vem aí, Abraão, a bola no canto. Douglas impede o touchdown do Arturo. Boa ação defensiva ali, o Betts. Enfim, nos centímetros finais de duas ações aí do América impediu a pontuação. Então permanece 0 a 0 na final do flag. 5 por 5 aqui em Montes Santos de Minas. Vem o Betts para sua primeira campanha de ataque. O Leal é o quarterback. Mas tem ali do lado dele o Alexandre, que foi um destaque da semifinal. Vem o Leal pro passe tentando o touchdown, quase o Douglas fica com ela. Faltou dominar a Viana, faltou só dominar a bola. Se continuasse com a velocidade, com certeza ele pegaria a bola, ele ficou molhando muito, diminuiu a velocidade e acabou perdendo o tempo dela. Tava sem marcação ali o Douglas. Defesa do América ficou olhando muito pro QB esqueceu do jogo. Olha aí. Segunda pro meio, né? Mas o Betts tentou o touchdown direto na outra jogada. Leal vai receber a bola. Não, Pedrão, Leal. A opção dele correr. Ele consegue o avanço. Escapou das primeiras marcações e acabou saindo ali, mas foi um excelente avanço corrido do quarterback do time de Montes Claros, o Betts. Olha aí, terceira para o meio, Bet. 0x0, começo da final. O América Locomotiva fica defendendo ali a linha do meio. Bola passada e bom trabalho do Túlio. Que teve uma interceptação na semifinal. É a quarta descida aí. Pro Betts. Bom trabalho do Túlio para evitar um avanço ou até o Betts de ter passado para o meio. Quarta descida. bets Betts tem que conseguir pra chegar no meio para renovar as chances. Tem mais quatro chances de continuar atacando até a endzone. Bola pro Pedrão, ele consegue passar do meio. Mas não consegue muito avanço. Mas missão cumprida ali, né? A missão era passar do meio. Bom trabalho do Matheus. Tirando a flag ali do Pedrão, mas ele passou do meio. Renovam-se as chances do Betts de continuar atacando. Primeira para end a Endzone, primeira para o touchdown. 0x0, primeiro tempo, final da masculina do flag 5x5 aqui em Monte Santo de Minas. Aquela famosa torre, né, Vitão? Põe o cara mais alto, consegue o avanço. E vem Betts aí, primeira descida com o Pedrão lá em cima. É, agora o Betts consegue ali o avanço com o Pedro. Segunda pro touchdown. O importante era ter avançado aí nessa segunda nessa primeira tentativa. Agora sim a segunda vem aí pro touchdown. Leal com a bola. Vai, vem para o passe para a endzone. E é... Tão The... com o Pedrão. Grande lance ali direto na endzone do Leal para o Pedrão. Eu acho que é a primeira vez que o América Locomotiva está atrás no placar o final de semana inteiro, hein? Verdade. É a primeira vez do América Locomotiva atrás no placar. O atual campeão aí, pressionado então, pela abertura do placar do Bet. 6x0, vem buscar o ponto extra. O Leal e o time de Montes Claros. Vem aí o passe, pressionado. O Leal tenta o passe com o Pedrão novamente. Nada feito. O Matheus não deixou o Pedrão ficar com a bola. Então, Bet 6. Sai na frente. Deixa o América Locomotiva pela primeira vez no campeonato atrás no placar. América Locomotiva zero. Mas tem muito jogo ainda. Primeiro tempo. Foi só a segunda campanha de ataque do Bet. E agora a segunda campanha de ataque do América Locomotiva com o Abraão recebendo o Snap. Snap já ali com o Stênio. Avanço. Excelente aí para uma primeira descida. Vem para uma segunda descida para o meio. Faltando aí sete jardas para o meio. Segunda para o meio. América locomotiva. Abraão recebe a bola pressionada. Agora vem para o fundo com o Abreu. E yeah! é... Touchdown! América Locomotiva! Um passe longo, certeiro para o Abreu, que também fez o primeiro touchdown na semifinal vencida pela América Locomotiva por 13 a 6 contra o Highlanders. Ele faz também o primeiro touchdown. Do América Locomotiva na final. Tudo igual agora. Seis. América Locomotiva, seis bets. Vem pro ponto extra. Abraão com o Abreu de novo. E é mais um ponto do Abreu. América Locomotiva, rapidamente, em dois snaps. Pra muitos, vira o um jogo. Muitos times cometeram esse erro, Vitão, durante o campeonato, em que quando você fica numa descida curta pro meio com várias jogadas, então a bola geralmente vai no fundo. Porque se é der, meio uma free play, né? É uma é uma short play que a gente chama porque, se der errado, ainda é uma quarta curta para o meio. Então o Betts deu uma cochilada aí no, no fundo. Já cantando a jogada aqui, a torcida também. Grande touchdown e o um ponto extra do Abreu, né? Sete, América Locomotiva, seis, Betts. Mas ainda está no começo do jogo o Thierry correndo. Consegue aí o avanço numa boa primeira descida para o Betts. 7x6, América Locomotiva final do Campeonato Mineiro de Flex 5x5 aqui no Band Sports. Grande realização aí da Federação Mineira de Futebol Americano e da Associação Comercial Industrial de Monte Santo de Minas. Segunda para o meio, segunda para o Tentar reagir a, esse, a essa pontuação aí, Thierry. Várias trocas de bola. O Thierry mais uma vez conseguiu o avanço final desse snap. Terceira para o meio, terceira para quatro jardas para o Betts. Ou seja, tem mais duas chances de chegar no meio. Chegando no meio, renovam se as chances. Tem mais quatro chances de chegar até a end zone. Vem aí Leal Thierry, Leal Leal vai correr Ele consegue aí chegar no meio E consegue mais duas jadas Objetivo atingido do time de Montes Claros Que viajou aí 15 horas Para chegar até aqui em Monte Santo de Minas Minas é um país, né? um continente Viagens longuíssimas dos times para chegar aqui. Até o pessoal de Uberlândia falou que não é tão perto quanto parece. Primeira pro gol pro time de roxo, que é o Betis, de branco e verde, o América Locomotiva. Olha a pressão aí em cima do Leal. Interceptação! Será que ele vem pro touchdown? Olha o Leal, foi impressionante ali para marcar o Mateus. Se o Leal deixasse passar a é mais um touchdown do América Locomotiva. Interceptação do Matheus, a bola sai ali de onde o Matheus perdeu a flag. Boa posição de campo já para o ataque do América Locomotiva. Primeira para o meio, mas faltando uma jarda, né? Primeira para o meio, faltando uma jada para o América Locomotiva após a interceptação do Matheus. Primeiro tempo. América Locomotiva em vantagem de novo. O abreu e yeah! é! <fixos> Locomotiva mais uma vez com o Abreu. América Locomotiva 13, Bet 6. É, parece que o Abraão quebeu da América e vem em busca do seu MVP, viu? Era uma tendência até antes mesmo do jogo, mas o Betis tem tudo para reverter isso, né? O jogo ainda está sobre o alcance do Betis. Mas tem que parar esse momento aí do América Locomotiva vem pro ponto extra o time de BH. Abraão vem com o P, sim. Mais um ponto. Mais um ponto pro América Locomotiva. Então América Locomotiva 14, Bet 6. Ainda uma posse ainda ao alcance do time de roxo de Montes Claros. Final masculina aqui em Montes Claros é o último jogo do dia, né? Cinco jogos no dia. Organização da FEMFA, a Sims, apoio do América Esporte Clube e Prefeitura Municipal de Montes Santo de Minas, DJ Internet, Budweiser, ADEGA, Minas Gelo e Guaraná Pequetito. Vem aí, Leal, vem. Betts de roxo tentando tirar o prejuízo aí de uma posse de bola. Olha a pressão, Pedrão. Tava extremamente pressionado, mas o Pedrão ficou com a bola apesar da marcação do Pearson. Segunda para o meio. Tem que chegar no meio para renovar as chances de continuar atacando. São quatro chances para chegar no meio, mais quatro chances depois de chegar no meio, mais quatro chances de chegar até a end zone. Todo mundo aí aprendendo um pouquinho do flag, futebol 5x5, regras um pouquinho diferentes aí do futebol americano normal. É um jogo aí essencialmente sem linhas e o tackle é nas flags, o tackle é tirar a bandeirinha da cintura. Douglas aí avançando, mas talvez uma falta de ataque, vamos aguardar a marcação do referee, o Viana tá falando aqui que pode ser falta da defesa. Eu não sei, o referee é que sabe. Aguardando aí a marcação do juiz. Enquanto isso, o juiz vai perguntar ao head coach se vai aceita a falta ou declina e aceita o avanço. Entendi. América Locomotiva 14 a 6 na frente o América. Vamos ver o que, é que o Head Paulas. Obstrução, defesa, 5 jardas, repete a segunda descida. Então, eles vão aceitar a falta. Recusa o avanço e aceita a falta. Olha aí, então, segunda descida para 6 jardas, segunda descida para o meio. Betts, uma situação confortável aí nessa campanha de ataque. Tem mais 3 chances de passar do meio, passando do meio. Mais quatro chances para chegar até a end zone. Leal vai receber o snap. Ele entrega a bola para o Thierry. O Thierry não consegue passar para o meio, mas conseguiu um avanço importante aí. Numa terceira para o meio, faltando duas jardas para o Betis. Terceira para o meio, Betts atrás no placar, mas é só uma posse, está 14 a 6 para o América Locomotiva na final do Flag 5 por 5 do Campeonato Mineiro. Bola para o Thierry, vem aí o Leal na corrida, ele consegue o meio e umas três, quatro jardas mais. Renovam-se as chances do time de Montes Claros, então é a primeira para o touchdown, a primeira para a end zone. Um sol ligado no máximo aqui, mas os guerreiros aí em campo só querem saber de ganhar o título, né? Um título da terceira edição do masculino de Flex 5x5, vem para end zone. Muito forte aí pro Douglas. E também muito forte, principalmente melhor aí pro Betts, muito forte para a marcação, né? Ninguém ficou com a bola. Aviso de dois minutos. Aviso de dois minutos. Two-minute warning. Faltam dois minutos para o fim do primeiro tempo. Importante aí a reação nesta campanha do Betis para tentar, quem sabe, um empate. Está 14 pro América Locomotiva. Seis para o Betis. O América Locomotiva é do América, né? Lá de BH. Time tradicional do futebol, né? O América Mineiro, que foi deca-campeão entre as décadas de 20 e 30 aí. Primeiro deca-campeão do futebol brasileiro. E o Betis é de Montes Claros, lá do norte de Minas. Vem aí o Leal, ele pode correr, ele pode passar, mas ele prefere a bola para o Pedro. escapa da primeira marcação e... Mas não ali do Person. Grande avanço, bom avanço do Betts. O placar está 14 para o América a Locomotiva, 6 para o Betts. Faltando aí menos de dois minutos para o final do primeiro tempo. Importante essa sequência aí. Duas chances para o Betts tentar diminuir, quem sabe empatar a final. Leal, com a bola, busca o Pedro. Ele tenta endzone. Mas foi falta. Falta na jogada. Vamos aguardar a marcação aí do referee. O juiz principal vai anunciar pra gente com o microfone. Contato ilegal, defesa, número 66. Metade de distância pro gol no ponto final da corrida. Primeira descida. É isso, a falta. O que é ruim da falta, né? Nem a distância, né? Em que ela é colocada a bola, mas a renovação das jardas. O Bets ganha todas as chances de novo, né? Quatro chances de chegar até a end zone Ruim pro América Locomotiva, ótimo para o time de Montes Claros. É, situação de quatro chances aqui de TD na, na linha de conversão. uma chance muito boa do Bets aqui agora. Será que sai empate? Será que sai interceptação? Será que sai o quê nessa jogada do Leal? Escapa do Blitz. Vem com o Douglas! A bola foi muito forte ali pro número 2 do time de roxo. Mas ainda tem mais três chances. O Betts. Está aí muito próximo da end zone. Segunda pro gol, segunda pro touchdown. Já dentro dos dois minutos, América Locomotiva na frente, na grande final. 14, Bet 6. Mas o Betz tem aí uma campanha que pode levar um empate antes do intervalo. Vem aí! Me enganou o Leal! Ele foi sacado! Grande trabalho do Arthur! Mas tem falta na jogada. Agora resta saber se o que aconteceu antes da falta. É um mistério. Que só o corpo de arbitragem poderá resolver. Vamos ver aí, toda uma atenção. Daniel Gazelli anunciará. Obstrução, defesa, metade de distância pro gol. No Snap, segunda descida. Então, segunda descida de novo, mais próximo ainda. Da endzone. Agora o Betts ganha aí metade da distância para o gol, graças à falta da obstrução da defesa. Leal, comandando o time de roxo. Uma campanha que pode empatar a grande final do Flag Football 5x5 aqui em Monte Santos de Minas. O passe do Leal para o Pedrão. E é... Touchdown! Mais uma vez com o Pedrão. Vamos ver a decisão aí. O Betis, pelo jeito, vem para dois pontos. O Betis vem para dois pontos para tentar virar o placar, ficar na frente antes do intervalo. Tá 14 a 13 agora. 14 a 12, né? Eu que estou viajando. 14 a 12. Ele quer um empate. 14 a 12 para o América locomotiva. Então, o Betis busca o um empate, busca o 14 a 14. O passe aí pro Douglas. Nada feito. Então não deu um empate aí pro time de Montes Claros. Um minuto para o intervalo. Resta um minuto aí. É um tempo grande. O América Locomotiva pode ampliar a vantagem, que agora é de apenas dois pontos. América Locomotiva do 14, Betts 12. O melhor cenário aqui para o seria segurar esse resultado, porque volta para o segundo tempo só por uma posse de bola. E a gente tem aí o, o time-out né, do Betts. Relembrando aí a organização desse final de semana incrível de flag futebol aqui em Monte Santos de Minas é da FENFA, a Federação Mineira de Futebol Americano, além da Associação Comercial e Industrial de Monte Santos de Minas, apoio do América Esporte Clube, Prefeitura Municipal de Monte Santos de Minas, DJ Internet, Budweiser, Adega, Minas Gelo e Guaraná Pequetito, que a gente vai degustar no almoço, segundo Broto. Chegando aqui, né? O último jogo de uma maratona total do fim da semana. Só hoje as finais e semifinais foram cinco jogos, mas ontem foi um festival. Olha aí o Abraão com a bola, abriu, ele é o cara do jogo até agora. Consegue a recepção no meio. Segunda para o meio, América Locomotiva. Eles tentam ir no hurry up aí, porque o tempo está acabando. Muito tempo é pro Abraão, ele escolhe o Abreu no meio de novo. Ele não tinha sido ainda tacleado, conseguiu mais uma jada ali após perder a bandeirinha. Passou do meio. É primeira o touchdown. Restando 30 segundos para o intervalo. Ah, votar. eu não conheço. Ele vai votar o Eu voto no, no mineiro é, na Marina. Olha aí o Abreu! Ele é o cara do jogo até agora, né? Fez dois touchdowns, tá sendo decisivo, mas o Betts aí só tá dois pontos atrás. Segundos. O Teco acontece dentro do campo. para pausar o relógio e ir, menos de 30 segundos, o América gasta o seu último timeout. É, parando o relógio, né? Vamos aí. América Locomotiva segundos pro fim do primeiro tempo. 14 a 12, Abraão tenta o abreu de novo. Terceira descida para a end zone. Buscando os últimos segundos aí para ampliar a vantagem, que é a mínima das mínimas aí, dois pontos só. América Locomotiva 14, Bet 12. Vem aí Abraão, vai buscar em endzone com o Pessim. E ele foi sacado. Boa ação do Diego. Faltam 17 segundos, se eu entendi direito ali o Gazelli. 17 segundos, último timeout do América Locomotiva. É a quarta descida. É a última jogada praticamente aí do primeiro tempo. Olha aí, 17 segundos para o América Locomotiva tentar ampliar a vantagem, que é só de dois pontos. Está 14 a 12 para o América Locomotiva. Abraão, pressionado pelo Diego, que sacou ele agora há pouco. Vem para a zone com o Abreu. Alexandre impediu o touchdown. Seria o terceiro touchdown no Abreu. Boa marcação do Alexandre. Restando Sim, entendi. Ele restam cinco segundos para o fim do primeiro tempo. O que, que o Betts vai fazer? Uma bola na zone? Ajoelhar? Corrida? Não sei. 14 a 12, América Locomotiva. Cinco segundos para o fim do primeiro tempo da grande final masculina do Flag 5 por 5 aqui em Montes Santos de Minas. Um final de semana. Cheio, recheado, lotado de flag football aqui no interior de Minas. Leal toma distância. Pelo jeito ele vem para um grande, um grande lançamento que vai ser interceptado pelo Túlio. Mais uma interceptação para o Túlio na semifinal. Teve interceptação dele. Contato ilegal, número 12, defesa. 10 jardas, primeira descida teremos extensão de cronômetro porque está zerado não pode terminar com falta os jogos então ganha mais uma chance aí o Betis de tentar virar o jogo ainda no primeiro tempo, cronômetro zerado já teve Brasil Bowl decidido com cronômetro zerado 2015 o Spectrus ganhou do Crocodiles lá em João Pessoa com o cronômetro zerado mas isso não no flag football, né? Foi o futebol americano. Betts pede aí o timeout pra combinar a jogada. É um lance realmente importante, né? Eles já arriscaram ali na jogada anterior, teve a interceptação, mas teve a falta. Tem a chance aí com o relógio zerado de tentar o touchdown e virar o jogo ainda no primeiro tempo. É a última jogada do primeiro tempo aqui, Vitor não tem outra jogada. A bola tem que atravessar o campo inteiro. Uma jogada e nada mais. Vamos ver como vai agir a, a defesa do América Locomotiva pelo jeito colocando aí o Arthur na pressão e todo mundo lá atrás para evitar o touchdown. Vem o Betts, está atrás no placar 14 América locomotiva 12 Betts. Leal vai receber o snap do Douglas vem a pressão do Arthur escapa da pressão Leal a bola é recebida no campo de ataque mas sem avanço sem touchdown é o fim do primeiro tempo o América locomotiva na frente 14, pets petinho, petinho, 12, fique aí com a gente, nem vai dar muito tempo de ir para lugar algum, o intervalo no jogo do flag é muito rapidinho, Viana, como é que o bets faz aí para virar esse jogo? não, não é, é uma aposta, mas são só dois pontos. Né? tá no caminho certo, tá no caminho certo, porque volta para o segundo tempo com a aposta de bola, tem a chance de passar na frente. Então, tudo que o América precisa aqui é tentar manter a cabeça do lugar. Pro o Betts manter tudo como está. Porque, se você parar para pensar, o América tomou quatro touchdowns no campeonato inteiro. E aqui na final já tomou duas. Exatamente. Dois, dois touchdowns do Pedrão, né? E como que faz para parar o Abreu? O Abreu tem segurado muito a bola. Então, a tendência aqui é seja o Diego conseguir sacar ele mais algumas vezes. Não, não, não o, o, o Abraão, o, o, a, seu... o Abreu, o recebedor que fez dois touchdowns. Aí vai ter que ser leitura da defesa mesmo. A defesa não pode entregar o um fundo para um jogador de tão veloz igual o Abreu, que aí fica muito difícil. No primeiro touchdown você cantou aqui fora do microfone, você é... cantou a jogada. Né? É, não posso falar a jogada, mas a gente canta porque quando tá chegando na linha do, do meio de campo e você tem a shot play... O América tem punido bastante isso. Tá? O pessoal fica achando que só quer passar o meio de campo e, na verdade, não. Na verdade, eles buscam já o resultado final, que é o touchdown. Então, se o América chegar perto do meio de campo aí, com várias descidas, a tendência é bola no fundo mesmo. É, e um sol para cada um aqui em Monte Santo de Minas. Um dia muito bonito, muito quente. E a gente tem que dar palmas aí para toda a organização pessoal. Resistente, desde a manhã, desde as 8 horas da manhã, transmitindo aqui no YouTube do Band Esportes. A final, não só a final, o final de semana todo, né, organizado, mas a gente está assistindo a final. Organização da FEMFA, Federação Mineira de Futebol Americano, da Sims, Associação Comercial e Industrial de Monte Santos de Minas, com o apoio do América Sports Clube, da Prefeitura Municipal de Monte Santos de Minas... DJ Internet, Budvisor, Adega Minas Gelo e Guaraná Pequetito. Tivemos hoje aqui no YouTube do Band Esportes a semifinal 1, final do Campeonato Mineiro Feminino, semifinal 2 masculina, final da Copa Minas e final agora do masculino entre América Locomotiva e Bets de Montes Claros, lá do norte de Minas Gerais. América Locomotiva de branco na frente, 14. Betts atrás, dois pontos só, 12. Jogando de roxo, bola do Leal para o Douglas. Boa marcação ali do número 21, o Arturis. Vem, aí, segunda para meio. Tem que chegar no meio para renovar as chances de continuar no ataque. Pedro com a bola, ele escapa das primeiras pressões, mas não das segundas pressões. Do América Locomotiva, terceira pro meio. Terceira aí para sete jardas do Betts. Mais duas chances de chegar no meio. Chegando no meio, o time ganha mais quatro chances de chegar na end zone. bola pro Leal. Vem o Leal com o Douglas, passa do meio, ganha mais jardas. Tentava escapar pelo meio para chegar até a end zone, mas não deu certo pro Douglas. Quer dizer, não deu certo touchdown, né? A jogada deu super certo pro Bats. Primeira pro touchdown, primeira pro gol. Primeira para a end zone, primeira para o touchdown. Betts atrás, por dois pontos só. Está 14 a 12 para a América Locomotiva. Leal, com a bola, ele corre e tenta ganhar mais jardas, escapa da primeira pressão. Chega até a Jarda 10. Bom trabalho aí do Leal na corrida. Segunda pro o gol, segunda para end zone. Vem aí o Pedro na corrida, ele tenta escapar para o touchdown. Bom avanço. Bom avanço do Bats. bats Terceira para a Endzone. Terceira para. O touchdown. Faltam aí três jardas para o time de Montes Claros. Virar o placar. A defesa do América Locomotiva não vai deixar isso acontecer. Será? Duas chances aí para a Endzone. 14 a 12. É uma jogada muito importante para o Bates e yeah! é... Touchdown! Um juiz marcou, o outro não marcou. Fica a dúvida. Douglas... Estava ou não com a posse completa da bola na end zone do América Locomotiva? Essa é a pergunta, essa é a dúvida, esse é o um mistério que Daniel Gazelli resolverá agora. O resultado da jogada é touchdown touchdown! Touchdown! Pets com o Douglas. Vira o jogo o time de Montes Claros. De novo impondo. O América locomotiva atrás do placar. Então, 12 mais 6, 18. Veio para o ponto extra o Bats. Tentando 19 a 14. Leal com a bola, ele vai receber o snap agora. Vem para o passe, pressão. Mas teve ali um atropelamento, né? O Alexandre foi atropelado na endzone. Essa está um pouco mais menos misteriosa. Só vamos ver exatamente a falta marcada pela arbitragem. Antes de ocorrer a falta já tinha acontecido o sec. Então a jogada morre. É, então não era tão óbvio assim. Então não vale o ponto extra, não tem falta, não tem mais chance para o 18 bets 14, América Locomotiva mais uma vez atrás no placar nessa final. Coisa que não tinha acontecido no campeonato. O atual campeão invicto no campeonato. Vem pro Snap aí o Abraão, pressionado, a bola bateu no chão. Então não valeu a recepção aí do Stênio. Segunda para o meio, América Locomotiva. Quatro pontos atrás no placar. Segundo tempo da grande final do Flag Football. 5 por 5 aqui em Monte Santos de Minas. Entrega da bola do Abraão para o Abreu na corrida pelo meio. Avança aí para a terceira descida para o meio. O América Locomotiva tem duas chances mais de avançar aí. 12 jardas até o meio do campo. Abraão. Tem, ameaçou a entrega para o Abreu, mas a bola veio para o Ele escorregou, faltando uma jada para o meio. Uma jada para o meio, América Locomotiva. Quarta descida, tem que conseguir, se quiser continuar no ataque, o time de BH. Olha aí o tos. A entrega da bola para o Stênio era só o que o América queria, né? Avançar uma Jarda ali dentro do meio para renovar as chances. Avançou duas, na verdade. Para renovar as chances de continuar no ataque. Primeira para o touchdown, primeira para a end zone. Olha aí o Estênio, de novo recebendo a bola. Escapa da primeira pressão, mas perde a bandeirinha na segunda pressão ali. do Camisa 11. O André. Segunda pro gol, segunda pro touchdown. A América Locomotiva tentando uma nova virada no placar. Está 18 pro Betis. 14 pro América Locomotiva. Abraão com a bola, segunda pro touchdown. Há um desvio, o Stenner fica com ela e yeah! é... Yeah! Locomotiva com o estêrio, vira o jogo. 20. América Locomotiva. 18 bets. Pelo jeito aí, vem para dois pontos América Locomotiva. Na pontuação extra, escolhe sair da jarda 10 para conseguir dois pontos mais. Vem Abraão pro passe. Tenta o P sim. Nada feito. Mas permanece na frente o América Locomotiva 20 a 18. Um ótimo desempenho do Betts, né? Impondo três touchdowns para uma defesa que não tinha tomado tudo isso aí no campeonato, né? Não sei, tem que falar com eles. Vem aí o Betts. No avanço, que é importante reagir, né? O tempo rodando, é importante reagir logo de cara para tomar uma virada. Várias viradas no jogo. América Locomotiva, dois pontos na frente. 20 a 18. O Leal foi surpreendido ali com o Snap. Douglas recebe a bola, consegue o um avanço pro Bet, segunda pro meio. De novo, para quem tá ligando aí agora, né? No Band Sports são quatro chances para chegar no meio, chegando no meio mais quatro chances para chegar até o fim do campo até o touchdown. Se não chegar no meio a bola é do outro time, vai para o ataque do outro time. Interceptações a bola sai de onde o... quem fez a interceptação foi parado. A bola aí pro leal foi segurado, né? não pode segurar, tem que só tirar a bandeirinha. O Arthur Santos acabou aí cometendo a falta. Dois pontos só na Contato frente. Combate legal, defesa número 21. 10 jardas do ponto da falta, primeira descida. E é isso, né? Aí a oficialização da falta pelo referee, o Daniel Gazelli. É isso. O pior da falta para mim sempre é a renovação das jardas, né? E nesse caso o avanço leva o Bats para leva o bats para o campo de ataque já, já passou do meio. Primeira pro touchdown, primeira para end zone. Pedro com a bola tenta o avanço aí na corrida, mas não conseguiu muito avanço não. Bom trabalho aí do Arthur Souza. Segunda pro TD, segunda pro touchdown. América Locomotiva. América Locomotiva não, Bats. Dois pontos atrás, o time de Montes Claros está jogando de roxo contra a América Locomotiva de branco e verde. A entrega da bola ali, sem querer, o, o Douglas já tinha perdido também a flag. Não iria valer se ele recebesse a bola. Terceira para a zone. Um bom caminho a ser percorrido aí pro time que quer virar mais uma vez o placar. Leal com a bola, vem pro passe com o Thierry. Chega em cima da pinta ali, o Arthur. Então é a quarta descida, né? Quarta descida para 20 jardas aí pro Betts. Final masculina. Do Campeonato Mineiro de Flags 5x5. O atual campeão América Locomotiva e invicto nessa edição vai ganhando por apenas 2 pontos 20 a 18. Olha a bola do Thierry para o Leal. A bola vem com o Douglas. Ele tenta chegar na endzone. Nada feito. A marcação do Minas do América Locomotiva. Estava ali em cima, impede. O avanço do Betts era a última descida. Então a bola vem para o ataque do América. Locomotiva com o Abraão. Primeira descida locomotivas, restando 7 e 10 para o final da partida. 7 minutos, 10 segundos, anunciados aí pelo Daniel Gazelli para o fim do jogo. 20 a 18, dois pontos só na frente, o América Locomotiva. O passe ali com o Stênio, ele que fez o último touchdown ali na virada do América Locomotiva. Segunda para a Nova da segunda para o meio, para o América Locomotiva. Abraão de novo no meio com o Stênio, Ele consegue passar do meio. Não perdeu a flag, mas ele encostou o joelho no chão, né? É isso, Vena. É, aqui encostou, encostou o bumbum no chão, acabou. Joelho, bumbum, qualquer parte encostar aí para a jogada. Mas missão cumprida aí de chegar até o meio, renovando as chances de continuar no ataque. Duro. Mais quatro chances para o América Locomotiva, mais quatro chances para Abraão Coelho, número 23, com o Abreu. O passo um pouquinho na frente do Abreu. Vem Abraão, vem América Locomotiva, vem o Coate, era ele, não conseguiu ficar com a bola, não conseguiu fazer o touchdown, então é a terceira pro o touchdown, terceira para a zone, América Locomotiva só dois pontos na frente, 20, América Locomotiva, 18, Betts de Montes Claros. Olha aí o Stênio de novo pelo meio. É a terceira descida, agora é a quarta. Crucial aí para América Locomotiva tentar ampliar essa pequena vantagem. Quarta descida. Crucial para o Abraão e o América Locomotiva vem pelo meio e teve interferência de passe ali do Abreu. Com o Abreu, né? Interferência de passe número 5, defesa. 10 jardas do ponto anterior, primeira descida. Então o Alexandre aí na marcação em cima do Abreu acabou cometendo a falta. Melhor para o América Locomotiva que ganha todas as chances de novo de tentar fazer o touchdown então é primeira para o gol, faltando 6, 7 chardas aí pro América Locomotiva expandir sua liderança no placar Tá 20 a 18 vem pro passe com o persim, nada feito bateu mais no ombro ali do Persim do que qualquer outra coisa Vem, segunda para touchdown, nova chance para América Locomotiva e para o Abraão, que vai distribuir a bola agora. Num passe curto para o Stênio, tentando escapar, o um passe baixo ali para o tentando escapar da marcação. O Stênio dessa vez não ficou com a bola. Terceira para Seijadas terceira para o touchdown, para end zone. América Locomotiva 20, Bats 18. vem aí o América com o Abraão pro Abreu sozinho e yeah. é gol! Take… o América Locomotiva. Mais uma vez ele abriu. Mais seis pontos para América Locomotiva, então 26, América Locomotiva. 18, Bets. Rotas cruzadas, a defesa do Bets bateu cabeça e o Abraão, sobrou no f... o Abraão sobrou no fundo sozinho, sozinho. O Abraão nem conseguiu colocar força, Vitor. Nem mesmo, foi só na categoria. Busca mais um ponto aí o América Locomotiva para colocar 27 a 18 no placar. Saída falsa, número 88, ataque. Cinco jardas, repete o treino. saiu ali antes da bola, antes do snap, né? Então, fica um pouquinho mais distante do ponto extra, mas ainda com a chance de marcar 27 a 18. Tá 26 a 18 pro América Locomotiva. Vem aí, Abraão. Tenta o passe com o PC Boa marcação. O André ali estava em cima da bola. Não deixou o Percin fazer o ponto extra. Então, América Locomotiva 26. Bats Aviso de dois minutos. 18. Aviso de dois minutos. Faltam dois minutos. Two-minute warning. Anunciado aí pelo Daniel Gazelli. São oito pontos, exatamente, né, Viana? Então. Situação complicada. Tem que fazer o touchdown e mais os dois pontos o Beds. É o tudo ou nada pro time de Montes Claros. É uma posse, mas aquela posse que tem que ser 100%, né? Seis pontos no touchdown, mais dois pontos, um ponto extra. Vem o Pedrão, ele que já fez dois touchdowns no jogo. Segunda para o meio. Pets buscando aí um empate difícil, mas ao alcance. Vem Leal. Distribui a bola aqui com o Douglas. Parece que a... eu não entendi se. Ele foi tacleado se a flag caiu sozinha. Terceira para o meio. Duas chances de chegar no meio para o Betts. Tem que chegar no meio se quiser deixar o jogo ao alcance aí. Saída falsa do ataque do Betts. Saída falsa número 10. Betts. Cinco jardas. Terceira descida. Repete-se a descida, mas complica-se a posição de campo para o time de Montes Claros. Não há outra opção senão chegar no meio em duas tentativas. 26, América 18, Betts. Vem Leal. Lança a bola para o camisa número 10, ali que acaba sendo tacleado. Pelo Túlio. Estão pedindo churrasco aqui. A jogada foi do Paulo. Restando um minuto. O Betis gastou um minuto para ainda não chegar no meio. Faltam cinco jardas. É a quarta descida. É a jogada que o Betis tem que chegar no meio. Se quiser continuar com chances. De empatar o jogo. Quarta descida, cinco jadas. O Betis precisa chegar no meio para renovar as chances de ataque. Um minuto faltante para o jogo terminar. Vem lá, Leal. Vem pro passe. Com o Thierry! Consegue a recepção. Era o tudo ou nada agora? Pro Betts. Era uma jogada crucial, Thierry. Deixa o Betts vivo no jogo. É a campanha que tem que ser 100% para o time de Montes Claros. É o touchdown e mais dois pontos para o empate em 26. Está 26% para o América Locomotiva, 18% para o Betts. Final do Campeonato Masculino, 5 por 5 Flag aqui em Espírito Santo de Minas. Túlio mais uma vez. Ele em cima do Douglas. Tem flag na jogada. Tem falta na jogada. Obstrução, ataque. cinco jardas de ponto anterior. Ainda primeira descida. Primeira descida de mais atrás aí. De... Vai ter que percorrer mais campo, o Betts. Se quiser realmente empatar o jogo. 26 a 18, o máximo que dá para o Betts é empatar o jogo, fazendo oito pontos. Seis do touchdown, dois dos pontos extra. Leal com a bola, primeira para o touchdown, são quatro chances, Douglas recebe, tenta o avanço, ele sai do campo para parar o relógio. Segunda para a end zone, segunda para touchdown, não há outra opção para o Betts. Restando 43 segundos. São 43 segundos de pura emoção. Tem empate no jogo, tem vitória do América Locomotiva, só dá essas duas opções. Vem pro passe aí. Douglas fica com a bola, escapa da pressão do primeiro, do segundo, mas não, do terceiro. Grande avanço aí do Douglas. Matheus parou o Douglas ali. É, o Arthur do América foi tentar tipar a bola, achou nada, o Douglas passou direto. Momentos de tensão, momentos emocionantes. É isso que a gente queria. Uma final em dúvida até os segundos finais. Timeout! Betts, restando 34 segundos. Foram 9 segundos então nessa jogada. O Betts pede o timeout para não perder tempo. 34 segundos para o fim do jogo. Bets na terceira descida, a seis jardas da end zone, a seis jardas do touchdown. O time precisa do touchdown. O time precisa dos dois pontos para empatar o jogo a grande final contra o América locomotiva que vence por 26 a 18. É o fim de uma epopeia de flag football aqui em Monte Santo de Minas. Vem, Leal! Então, para o jogo agora o América. Só para aumentar a tensão. A gente estava aqui na expectativa da jogada. Vamos então relembrar dentro da transmissão aqui os apoios. A organização é da Federação Mineira de Futebol Americana, a FENFA, e da ACIMS, a Associação Comercial e Industrial de Monte Santo de Minas, além do apoio do América Sport Clube, da Prefeitura Municipal de Montes Santos de Minas, DJ Internet, Budweiser, Adega, Minas e Guaraná Pequetito. <music> Torcida aqui, agitada pelo América Locomotiva, mas quem está com a bola... É o Betis quem está com a chance de empatar o jogo. É o Betis, o time de Montes Claros. Vem aí, 18 pontos, tentando empatar em 26 com a América. E yeah! é... Betis com o Douglas. Mais seis pontos, agora 26. América Locomotiva... 24 Betts! é o lance do campeonato. Ten... Mais dois pontos. A tentativa é para dois pontos, restando 37... 27 segundos. Faltam 27 segundos para o jogo acabar. Faltam dois pontos para o empatar o jogo contra a América Locomotiva. É nessa jogada, é tudo ou nada. Vem o Betts! vem o Leal, vem o Snap. É agora. É a escolha dele na endzone, pressionado, pode passar a bola, vem a recepção para o Paulo e yeah! é dois pontos mais para o Betts! Empata o jogo, o time de Montes Claros! Incrível, eles foram lá e conseguiram empatar o jogo contra o atual campeão o time, que está invicto no campeonato. 26 América, 26 Bets. Restando Tô... 27 segundos, a equipe do Minas possui o um time-out. Bets não possui mais tempo. Time... Faltam 27 segundos para o América Locomotiva. Tem ainda um timeout. o time-out. Pessoal... 26 a 26, está tudo empatado. O pessoal perguntando aqui se mantém empatado, tem overtime aqui, tá? É, tem prorrogação, vem a bola com o Stênio. ele que fez um touchdown aí no jogo. Sim, Faltam 27 segundos para o América Locomotiva, tem ainda um timeout. o timeout. Pessoal... 26 a 26, está tudo empatado. O pessoal perguntando aqui se mantém empatado, tem overtime aqui, tá? É, tem prorrogação, vem a bola com o Stênio. ele que fez um. 6 a 26, o Betts mandou muito bem aí, empatando o jogo, deixando a emoção até os segundos os finais. Tem, vai ter prorrogação se o América Locomotiva não pontuar nesse drive. Vem aí, segunda para o meio, Abraão vem para o passe com o Sten, ele escorregou. Estênio escorrega, não consegue ficar com a bola no meio. É a terceira para o meio, para o América Locomotiva. Se não passar do meio, a bola vai pro o restando, nem sei se vai restar algum segundo, se vamos para a prorrogação ou não. Restando 16 segundos. 16 segundos, duas chances para passar pelo meio. O América Locomotiva, Abraão vai receber o snap agora. 16 segundos para o desempate. tá tudo igual em 26 pontos. A interceptação do Vitão. Vem aí o Betts com a bola. Ele não pede as flags. No meio do campo. Toma a falta. 16 segundos, duas chances para passar pelo meio. O América Locomotiva, Abraão vai receber o snap agora. Flag 5x5 cinco cinco aqui em Minas. Em Monte Santo de Minas. Sensacional essa interceptação! Vitão! Abraão interceptado tem falta em cima dele. Quanto tempo falta? A interceptação é válida. Durante a jogada, contato ilegal. América, as 10 rodas são aplicadas no ponto final da corrida. Primeira descida, restando sete segundos. Faltam sete segundos para a final. O Montes Claro estava. Montes Claros, os pets Estava né, atrás do placar, dentro dos dois minutos. Estava 26 a 18 para a América Locomotiva. Eles foram lá, empataram o jogo em 26 pontos. A interceptação do Vitão deixa a bola na mão, o campeonato na mão do time roxo, o time do Bets. Eles que enfrentaram todas as dificuldades para chegar até aqui. 15 horas de viagem. 7 segundos para o fim do jogo. Vem aí, Leal. Vem distribuindo a bola. A pressão em cima dele. Vem pro passe para a end zone, Nada feito. Fim de jogo. Fim do tempo normal. Simplesmente a emoção... Total! Aqui em Monte Santos de Minas, o um empate no tempo normal entre América Locomotivo, o atual campeão invicto na edição 26, e o time de roxo, o time da superação, o time que viajou 15 horas para chegar até Monte Santos de Minas, o Bets, também 26. Daniel Gazelli, precisaremos da sua iluminação para as regras da prorrogação. No overtime, cada time tem uma série de posse, começando pelo meio de campo. Fazendo ou não a pontuação, a outra equipe ainda tem a, po a posse de bola. Caso termine empatado nessa série de posse, nós vamos para XP alternados. Uau! É isso então, né? Já sai do meio. Se o time pontuar, o outro time ainda tem a chance de empatar. Se ainda continuar empatado depois de tudo isso, aí a bola sai da linha dos pontos extra, como se fosse disputa de pênalti. Eu vou torcer por isso. A gente está na época da Copa. Vamos torcer para isso acontecer, para ser uma disputa de pênalti em flag football. Eu quero a, ver isso. Eu, eu nunca, nunca vi isso. Vi, eu nunca vi. Eu nunca vi. Desde que eu comecei a acompanhar o flag, eu nunca vi uma disputa de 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 pontos extras. Vai, vamos para a disputa de pênaltis, então, aqui. Mas antes dela, agora falando bem sério, é isso. A regra da prorrogação é essa. Os times já saem do meio-campo. Tem as quatro tentativas. Se pontuarem, o adversário ainda tem a chance de pontuar e empatar. Se acontecer isso, terminar empatado nessas duas chances. Os times vão para a disputa de XP, que é praticamente uma disputa de pênalti, né? Saindo ali das jardas 5. Quem fizer ganha, quem não fizer perde. Eu tô curioso para ver isso, eu nunca vi isso no futebol americano. Emoção total, não poderia ser melhor esse final de, o fim deste final de semana aqui em Monte Santo de Minas. Que virou a casa do Flag Football em Minas Gerais. O Betts vai ter a primeira posse de bola atacando para a Kelly Design. Então é isso. O Betts, que com dois minutos faltando ali, estava atrás do placar, 26 a 18, conseguiu um empate heróico em 26 a 26. Teve a interceptação do Vitão e a última bola, ainda com sete segundos. Não conseguiu um milagre total, mas está aí vivo no jogo e com a chance de pontuar primeiro na prorrogação. Tempo normal terminou 26 a 26. Prorrogação começando agora. Que transmissão aqui para o Band Esportes. Vem Leal, vem para passe, quatro chances para chegar na end zone. Pedrão, fica com a bola, ele fez dois touchdowns no jogo. Segunda para end zone, segunda para um touchdown que é pressionaria demais o América Locomotiva. Vem aí Pets de Montes Claros do Norte de Minas. Eles que surpreenderam ficando em primeiro aí no grupo B e estão surpreendendo de novo na final. Vem o passe rápido com o Pedrão. O Arthur. Vem aí! Pets de Montes Claros, do norte de Minas. Terceira para o touchdown. Terceira para a end zone. O pets vem com tudo aí. Depois de ter operado um milagre aí de empatar o jogo. Pode estar na frente na prorrogação. Duas chances para ficar na frente na prorrogação. 26 a 26 no tempo normal. Prorrogação aqui em Monte Santos de Minas. O passe vai sair ou não? A pressão total. Olha o sec. Não valeu a jogada. Não foi passe completo. Então é quarta descida para o Betts. Quarta descida para o Betts. Faltam aí 14 jardas para chegar na end zone. Se eles não fizerem, o América Locomotiva tem a chance de sair do meio do campo e tentar pontuar. Se pontuar, acaba o jogo. Mas o Betts tem aí a última chance de tentar pontuar. Vem o Snap pro Leal. Ele busca o passe. Na end zone. Interceptação do Abraão. Interceptação do Abraão. Então, nada feito. Nada feito pro Betts. Não pontuou na sua chance na prorrogação. O jogo agora está na mão do ataque do América Locomotiva e da defesa do betts se o América Locomotiva fizer acaba o jogo e fica com o bicampeonato nessa terceira edição do Campeonato Mineiro de Flag Football 5x5. É o atual campeão, chegou na final invicto, só que foi surpreendido aí pelo Bets, que conseguiu o um empate em 26 pontos no tempo normal. Sai do meio de campo o América Locomotiva, comandado pelo Abraão Coelho, camisa número 23. Vem pro passe. Pressionado aí pelo Diego. Então é segunda para o touchdown. Tá emocionante esse jogo demais, né? O final de semana reservou o jogo mais emocionante. A gente teve vários jogos emocionantes ontem, hoje também. Mas esse tá. Demais, o Stênio no meio, consegue aí avançar umas seis, sete jardas. Com, olha, com certeza melhor que o jogo do Brasil, né? Principalmente que, enfim, todos somos vencedores nesse final de semana aqui em Monte Santos de Minas. Vem aí Abraão no meio com o Estênio, ele consegue mais uma recepção e ainda uma falta. Mas a falta foi a favor da América locomotiva ou a favor do Betis? <music> Torcida gritando flag não tem contato é um mantra da modalidade. Juízes ali reunidos para decidir qual foi a falta, quem será prejudicado com a falta. Terceira descida aí pro América Locomotiva. 26 a 26, o Beto já teve a sua chance na prorrogação, não fez. Gazelli vai explicar a falta. Sem falta na jogada, a recepção é válida. Quarta descida. Então não teve falta na jogada. É a quarta descida. O avanço valeu. O América Locomotiva vai sair aí da jada 8. São oito jadas para a Endzone. Simplesmente tem que fazer para ganhar o jogo. Se não fizer, a gente vai para disputa de XP, que é tipo disputa de pênaltis. Vem aí, Abraão, para o passe curto. E yeah! é... Fora da zone. Escorregou o bumbum ali fora da Endzone, segunda a arbitragem. Se tivesse VAR, que teríamos de decisão? O Abreu pedindo VAR. Isso, da, isso eu daqui, converso Victor, que, eu acho que foi dentro. Eu confesso que eu estou na dúvida. A minha certeza é que eu tenho dúvida. Eu vou deixar para os universitários de listrados ali, os scholars, que sabem do jogo, decidir. Eu, não, seriamente, realmente o vai ajudaria demais aqui. A, bo <laughs> a bola não bateu no chão. Não, isso não. Essa saber... então, já não então ele recebeu lá dentro. O rece... Falhou a pilha agora. O recebedor completou o passe, porém não chegou na linha necessária. Como era a quarta descida da tá Nova Rondal? É isso então. A minha torcida deu certo. Eu queria ver algo inédito na modalidade, que é essa disputa de XPs. Então, por centímetros, o Stênio não fez o touchdown que daria. Não é inédito, mas Linho, não vale você. Você tem 30 anos vendo isso daqui, não vale. Não vale. Mas no Band Esportes é inédito, No Band Esportes é inédito, não vimos, não conhecemos. É a disputa de XP. Gazelle, só um Entramos minuto. Estamos na sessão de XP alternado. Bates vai ter a tentativa, convertendo ou não, o América tem a tentativa. Quem acabar a série dos dois com a maior pontuação é o perfeito, o Gazella explicou aí então não é igual o pênalti exatamente não são cinco chutes é simplesmente igual a gente viu aí na disputa da prorrogação o Betis vai ter uma chance, o América vai ter uma chance quem tiver na frente nessas duas chances vence o campeonato eu só sei que a minha pilha vai acabar daqui a pouco olha aí Leal vem para o passe, quase interceptado, mas tem falta na jogada. Tem falta na jogada. O Thierry ali sentindo um pouco, mas já está levantado. Obstrução, número 32, defesa. Metade da de distância para o gol, repete o trai. Então, obstrução aí do Pearson. Metade da distância para o gol. Para o Betts. Chance ainda melhor aí de estar na frente. Tem que fazer para botar a pressão em cima do América Locomotiva. 26 a 26 no tempo normal. 0 a 0 na prorrogação. Vem aí Leal. Vem passar a bola para o Pedrão. E yeah! é. Touchdown! Para o Betts! Vale a pontuação. Agora a pressão total em cima do América Locomotiva. O Betts fez a pontuação, contando aí com a ajuda da falta, que deixou o time mais próximo da end zone. É simplesmente morte súbita para o América Locomotiva, o atual campeão. Se não fizer. O título é do Betts. Se não fizer, o título é do Betts. Vem aí, Abraão, vem pro passe, a bola é completa com o Abreu. Ele que fez três touchdowns no jogo. Abreu garante a continuação da série de XPs alternados. Mais um XP aí. Praticamente uma disputa de pênalti na final do Mineiro de Flag 5x5. Betts tem mais uma chance de pontuar. Tem aquela pressão de sair na frente. O empate no tempo normal levou à prorrogação. E agora os XPs alternados. Tem timeout? Não tem timeout, né? <laughs> ah, invasão canina, ok. Vê aí, Leal. Tem que fazer para botar pressão na América Locomotiva. Vem pro passe, o Douglas, ele fica com a bola. Pontuação aí pro Betts de novo. Em cima do Abraão e do América Locomotiva, morte súbita aqui em Monte Santos de Minas. Tem que fazer a pontuação, senão o título é do BETS. XP da vida do América Locomotiva vem para a pontuação América Locomotiva com o Abraão. Ele pede a flag, é sacado e o título é do Betis de virada. Campeão do flag 5x5 aqui em Monte Santos de Minas. Betis viajou 15 horas para chegar até aqui. Derrota o atual campeão, o time que estava invicto na competição. E fica com o título do Campeonato Mineiro do Flag 5x5 em Monte Santo de Minas. Que virada, que final! Transmitida aqui no Band Sports. Muita emoção. Comemoração demais do time de roxo. Olha, depois de tanta emoção. Obviamente os times vão ficar aí para premiação, mas também a galera daqui bancada permaneça aí para a gente ter as cerimônias de entrega dos títulos, dos troféus, medalhas, enfim. Tem aí as, as meninas do Goiânia Rednecks que ganharam a Copa Minas, as meninas do Cherry Bombs que ganharam o título feminino e os guerreiros do Bets que viraram... Uma situação aí totalmente adversa. Estava 26 a 18, com menos de dois minutos. Eles pressionados pelo placar, pela excelente equipe do América Locomotiva, pelo tempo. Empataram no tempo normal. Conseguiram uma interceptação com o Vitão. Tiveram a chance, com sete segundos, de virar o jogo. Não conseguiram. Na prorrogação, nas alternadas, desde o meio do campo, ninguém marcou. Mas nos XPs, foi 2 a 1. Um. Na disputa de pênaltis, digamos. Foi 2 a 1 para o Que vitória. Que título sensacional. Do time de Montes Claros. Viajando aí 15 horas para chegar até aqui. Na divisa perto de São Paulo. Eles comemoram demais. O título. Recebem o parabéns aí de todo mundo. O América Locomotiva ali está num huddle, enfim, também, de parabéns, sem eles, a emoção não seria... sem igual, né? Grande disputa aqui em Monte Santos de Minas, né? Já, já a gente vai ter a distribuição aí das medalhas e dos troféus para os três campeões, né? Campeão masculino, o best que a gente acabou de ver. Campeão... Mineira feminina, o Cherry Bombs, e campeã da Copa Minas, as meninas do Goiânia Rednecks que estão se dirigindo lá para o campo. Olha só, a gente já, já também vai ter os MVPs, né? Mas na hora que anunciar a gente fala. Mas incrível, a adrenalina aqui para mim, que eu não tá nem dentro do jogo, já foi lá em cima. Os times aí juntos, agradecendo, né? Toda a campanha. O, o Bats né, viajou todas essas 15 horas. Ontem conseguiu uma vitória que ninguém estava esperando muito em cima do Highlanders por 27 a 24. Ficou em primeiro do grupo, conseguiu vencer a semifinal e na final não era o favorito, mas podia vencer, como venceu, contra todas as adversidades aí, pressionado, empatou o jogo e na prorrogação ganhou do atual campeão do time que estava em Victor América Locomotiva. Então teremos a premiação aí dos campeões e vice-campeões. Os três campeões são o Bats, o Bats ali de Montes Claros. Ganhou o Campeonato Masculino, flag 5x5. Goiânia Rednecks, a Copa Minas, flag 5x5. E o Cherry Bombs, o Campeonato Mineiro Feminino, de flag 5x5. Só lembrando aí, por uma última vez... A organização foi da Federação Mineira de Futebol Americano, juntamente com a Associação Comercial e Industrial de Monte Santos de Minas. O apoio do América Esporte Clube aqui, né, cedendo o campo. Prefeitura Municipal de Monte Santos de Minas, né, cedeu escola, alojamento, hotel, tudo aqui pertinho para uma logística muito fácil para um grande evento aqui no final de semana no interior de Minas. DJ e Internet... Budweiser, Adega Minas Gelo, Guaraná Pequetito. E eu agradeço o Juliano Groto demais por uma segunda vez que eu venho aqui no interior de Minas e vejo um evento gigantesco na pequena Monte Santo de Minas. A comemoração aí do BATS, comemorando o título. Vem aí de novo para um take legal aí da comemoração, o Bats, As meninas do Cherry Bombs e Rednecks também comemorando. Vem aí! Olha aí o take legal dos campeões mineiros! Flag 5x5! Cinco cinco. E lembrando, né? O Flag 5x5 cinco cinco pode ser olímpico em 2028, na Olimpíada de Los Angeles, e Faf e NFL trabalhando para isso. Para que em Los Angeles o flag seja olímpico. Quem sabe alguém que tenha sido campeão aqui ou que participou desse grande final de semana aqui em Monte Santos de Minas não esteja daqui a seis anos na Olimpíada de Los Angeles representando o Brasil. Brasil que é quarto lugar feminino mundial, décimo sétimo masculino mundial, e no final de semana passado a gente teve é, o. Os títulos masculino e feminino do Brasil no primeiro sul-americano de flag 5x5. Eu vou deixando aqui a transmissão. Foram cinco horas de voz de Vitor Francisco aqui. Não sei como ela existe ainda na transmissão do Band Sports. O PH vai assumir lá do meio do campo para a premiação dos três times campeões. Aí também dos vice-campeões. Os campeões, o Betts no masculino. No mineiro, né? No mineiro feminino, Cherry Bombs. E na Copa Minas, o Goiânia Rednecks. Foi demais aqui, muita emoção. O PH assume aí o microfone.